Uma torre. Chama por mim como na Torre da Sombra Branca. Há quanto tempo? Por que que minha transferência foi adiada? Eu tenho formas de lidar com isso. Delírios? Não, são para me manter equilibrada. Eu fiz muitos progressos. O que é que são à espera de encontrar? Se me apontarem uma luz, vão ver sempre a sombra que esperam. Eu me lembro desse dia. Eu devia ter ficado. A música me chama lá de cima. Aquela melodia. Sempre aquela melodia.